viagem. Nós não passamos perrengues. Só que, tipo, chega na estrada de pedra. De pedra não, chega na estrada de terra. Misericórdia, gente. Vocês têm que ir na paz de Deus mesmo. Porque é punk, muitas pedras, pedras, pedras. Devagar, meu amor. Proibido caçadas aqui. Misery. E agora? Gente, que lindo ela. É Audrey e Rodrigo, porque eles têm hippie. Tô brincando, Audrey. Se fosse, a gente tinha que ter parado. Olha como é lindo. Olha a cachoeira, galera. Nossa, gente, olha ali que lindo, gente. Gente, que lindo, juro, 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 juro. Gente, nós trouxemos comidinhas. Muita besteira, bebidinhas, as nossas malas. E é isso. Aqui a rede pra gente deitar. Você põe ali, ó, daquele lado. Que legal, a gente vai fazer churrasquinho. Olha aqui, amor, essas luzes. Ó. Aqui, tipo, isso eu acho que é querer cair de carro, né? Não, dá pra ir, ó, cachoeirinha. Ó, Oi, gente. Nós estamos indo agora fazer uma trilha pra gente conhecer um pouco aqui desse terreno do Rick, que é o proprietário. Fala, irmão. Gente, isso aí. E
é isso. Nós já preparamos o almoço, quer dizer, eu, né? Eu preparei o macarrão. E nós já fomos na banheira também. Ó, olha lá em cima, que lindo. Aí aqui é de baixo, nós estamos na de cima. Top. Na de baixo não tem ninguém também. Gostoso. Aí tem esses, tipo um mapa pra quem quiser, mesmo de carro, sabe? Pra ir conhecer os lugares aqui em Salves. Aí nós vimos um bichinho hoje, mas nós estávamos tomando café. Eu acho que não é por aqui, é por lá. Na parte de trás que tá a trilha. Não é por aqui. Ó, a trilha é aqui atrás do chalé. Ó, o Augusto ali. Vem? Não. É que tem lenha pra fogueira que nós vamos fazer mais tarde, no pôr do sol. Eu coloquei um tênis porque não queria vir sem tênis aqui na trilha. E o barulho da cachoeira, que delícia. Ó, a trilha é bem feitinha, tá vendo? Gustavo demora. Gente, que delícia, sério. É uma paz. Gente, é uma paz. Meu Deus. Nossa, gente, que lindo. Gente, aqui é a pousada do Rick. Meu Deus, que beleza. Sério. Olha, tem um laguinho ali. Meu Deus. Ó, amor, ali é uma casa da árvore. Deixa eu dar um zoom pra eles verem. Ali é uma casa da árvore. Pirata. Ixi, que água. Pirata? Ali, pirata. Acho que ele não quer. Ai, pirata. É, a gente achou, né? A gente já tá casa dele, né? É, cara. Que lindo você é. Até lá, cara. Você andou bastante, hein? É o salão. Aqui, ó, tem as placas. Cachoeira pra lá. Ó, cachoeira, logo ali. Pra cá é Geodésica, Cachoeiras, Canhão, Mirante de Cachoeira, Roda d'Água e Lago Grande. Vamos pra cá. Ai, que da hora! Gente, que top. Aqui tem uns outros. Olha lá, gente, que lindo. Tira uma foto minha. Calma aí. Let's go. Nós estamos indo agora pra outra cachoeira. Aí ela dá as instruções, tá vendo? Essa primeira foi a cachoeira Estrela da Guia. Aí nós vamos pras demais. Olha, aqui a estradinha não, a trilha é bem feitinha, ó. Tipo uns degraus. Essa aqui é a Canyon. Vamos ver como ela é. Medo, galera. Cadê a câmera? É só a Canyon é só tipo uma estradinha, ó. Deixa eu ver. Essa foi a Canyon. Mas acho que aquela ali é a continuação. Delícia. Ali é a passagem da cachoeira. Ó, não alimente o macaco. Ah, mas só se vier também. Mirante da cachoeira. Vamos descer. Meu Deus. Vamos tirar uma foto nossa aqui. Caraca, que massa. Olha isso, gente. Cachoeira do Escorrega. Represa da Roda d'Água. Teia de aranha. Ah, a gente só tá pegando... Ó, aqui dá pra colocar até pezinho. Ai, meu Deus. Vê lá. Aqui é a roda.
você ligar pro alto, tem um desconto, ok. Tudo sinalizado. Então, fica bem. Olha que linda, que casa grande, meu Deus. Olha, gente, que grande. Ó, vou virar assim pro vlog do YouTube. Olha que lindo. Fala sério, galera. 1000 graus. Olha lá. A nossa casinha tá ali. A pousada do Rick está ali. Calma aí. E nós vamos voltar pra estradinha. Estradinha não, como é o nome? Trilha. Vamos, galera. A gente voltando na trilhazinha. O macacão ali. Tô zoando. Já tremeu, já. Eu e a placa. Gente, legal. Vem cá, amor. Ah, não. Eu amei isso aqui, gente. Esse azulzinho. Dá pra ver aquela casa que nós estávamos, ó. Nós estávamos ali. Senhor, obrigada. Chegamos, olha o carro do Gu. Uhul. Que legal. É imenso. Oi, gente, tudo bem? Eu meditei e me alonguei. Aí depois o Gu veio pra fazer graça. Mas acabou de chover aqui. Tá muito gostoso, olha isso. Ih, tô muito feliz porque esse vai ser meu primeiro vídeo do meu canal. Vou voltar de novo com o canal no YouTube, porque antes, quando eu era pequena, eu tinha um canal. Porém, eu voltei, porque eu adoro gravar vlogzinhos. Eu já falei pro Gustavo que no ano de 2024 eu quero viajar muito pra chalés, pra lugares gostosos, tipo esse, porque eu adorei. Então, eu vou voltar com o meu canal com o intuito de gravar vídeos de viagens, conhecendo lugares novos, restaurantes, lugares gostosos, vlogs, porque eu gosto de vlog. E é isso, mostrando minha vida no geral. Vou gravar minha rotina também. Nós vamos lá na fogueira. Vamos lá. Joga ali no meio. Isso, boa. Qual é o tamanho do fogo, amor? Você tem que colocar só. Jogar, né? Não colocar. Gente, tô levando as madeiras pra pôr a fogueira. Olha como ela está. Vou colocar aqui a lenha. Mas olha lá como fica bonito. Fica bonito. Então, ali é a entrada. Tá vendo? Tem um portão de... tipo de porteira, sabe? Tipo, bem do interior da roça. Aí aqui, ó, tá escrito Chalé Montanha, que é o nosso. E lá é o Chalé Minas, que é o de baixo, né? Nós escolhemos esse. Ó, aí aqui é a entrada pra subir de carro. Gente, aqui é o paraíso. Olha que linda a vista. Já são 6 horas da tarde. Está escurecendo. Tô muito feliz. Quero mais chalés assim. Coloquem recomendações nos comentários, tá bom? Olha que delícia. Aqui é o paraíso. Eu juro, eu moraria aqui. Olha. Olha isso. Trabalhando de home office ainda. Ai, paraíso. Olha aqui, ó. A luz da cama ligada. Gente do céu.
olha. Está uma baguncinha, né? Mas, olha essa cama. Aff, Maria, e esse lustre? Vou mostrar detalhes, né? Porque eu sou dessas. Olha isso. Divino, né? Aí aqui na banheira, ó, tem umas luzes assim, ó. Jesus. Aqui tem a TV. Ficou bonito, hein? Ficou massa? Olha aqui. Aqui tem um closet. Bem bonito. A luz. Olha isso. É, que tá bagunçado, nem olha. Aqui, ó. Isso aqui eu acho muito massa. A gente ganhou brownie também. O Gu já comeu dele. Essa cama é divina. Divina. E olha o banheiro, ó. O banheiro é tudo também. Mas eu gostei desta luz. Olha essa luz, gente. Uma dessa no meu banheiro. Amei. Tem 2 duchas. Que dá pra banheira. Ó. Massa, né? Por favor, olha. E o São Germano matou toda a família dele. Nossa! O seu nome é Spark? Não é pirata? Eu achei que seu nome era pirata. Mas é Spark, não é Spark? É. O meu nome é Spark. Olha nossos pãezinhos, que delícia. Essa bisnaguinha com creme de novo. Fala oi, bom dia. Bom dia. Ó, essa é bisnaguinha com creme de ovo maltine, meu Deus, que delícia. Ó, e esse aqui é queijo. O pãozinho é queijo com creme de ricota. E café preto. Opa, tá aqui. Gente, por que isso aqui é tão perfeito? Eu amei. Bom dia. Gente, aqui é a entrada dos chalés do Rick. E aí nós fechamos a porteira, né? Porque só estávamos nós dois aqui. E o Gustavo vai abrir agora pra gente ir embora. Mas é bem tranquilo. Ninguém entra, enfim, bem tranquilo. Agora nós estamos indo no centrinho da cidade de São Gonçalves. E não sei se nós vamos almoçar por lá, porque nós não comemos ainda, né? E já são 1h da tarde. Outra coisa que eu acho linda aqui, eu vou mostrar pra vocês. Gente, olha que lindo.
lindas. Aqui tem muitas dessas flores, sério. É muito lindo. Aqui tem tipo um caminho só dessas flores. É muito massa, sério. Enfim, é isso, gente. Venham visitar o chalé. E aqui em si é muito bonito. Tem muitos outros chalés, muitos outros lugares pra visitar. Aqui é bem frio, é que nós viemos numa temporada mais quente, né? Porque tá no verão. Então, foi bem tranquilo em relação ao frio, né? A hospedagem, enfim, a tudo. Tá bem gostosinho o clima aqui. Jesus, gente, olha isso. Cheio de pedra. Pra carro baixo é mais complicado, tem que ir bem devagarzinho. Porque senão raspa tudo. E mesmo devagar ainda raspa. Se vocês tiverem opção de vir com um carro mais alto, é melhor. Aqui tem outro lugar. Nossa senhora, é esse monte de pedra. Ó, as plaquinhas. E, gente, daqui pra pra São Paulo, no geral, pra São Paulo, né? São 3 horas de viagem. 3h40 de viagem. Isso que nós viemos dando uma aceleradinha, né? E são 3h40 de viagem. Mas quando entra nessa estrada de terra, tem que ir mais devagar. Então leva também mais. Aqui, ó, as flores que eu falei. São lindas. Tem um monte delas aqui. E todo lugar tem plaquinha, tipo, de sinalização. Ah, Sítio Dois Irmãos. Usadas Gonçalves. Enfim, tudo é sinalizado. E é isso. Essas árvores aqui, ó, são lindas. Olha isso, que legal. Eu adorei essas árvores. Eu acho que eu nunca vi elas em São Paulo, enfim, em outro lugar. Em outro lugar, né? Porque em São Paulo realmente ver árvore é uma coisa difícil. Aqui, ó, mais daquelas florzinhas que eu falei. Ai, aqui passa por uma cachoeira, olha. Ai, meu Deus. É uma pontezinha de madeira. Deixa eu ver se é pra... Aqui tem uma casa de madeira no meio do nada. Acho que é... Ah, é do cavalinho. É onde ficam os cavalinhos. É celeiro que fala? Enfim, tá começando... Ai, meu Deus do céu. Tá começando a chover. Mas daqui a pouco a gente já tá indo embora, porque tá bem fraquinho. E é ruim quando chove, eu acho que aqui, é que a gente não pegou, tipo, chuva forte. Choveu um pouco ontem, na madrugada. Agora tá dando uns pinguinhos, mas não forte. Mas eu acho que quando chove aqui é muito ruim, por conta... É tudo barro, ó. Imagina pra você ir embora. Jesus, fica muito úmido, né? Fica muito úmido, ruim. Vai que encalha o carro, sei lá. Olha que lindo ali, meu Deus do céu. Tem um casarão também. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Todo de pedra. É bonito, mas eu gravei na ida pra vocês. Na estrada de terra deu 40 minutos, porque nós saímos 1h de lá. Agora são 1h37, então dá em torno disso que eu falei lá no começo, 30 a 40 minutos, né? Gravei umas cenas descendo que, meu, é muito lindo, sério. Muito lindo. Cuidado que tem as lombadas, lembra que não são sinalizadas? Nós viemos comer. Né, amor? Sim.
Temos um prato aqui. O Gustavo, ele tinha visto primeiro. Que é picanha argentina, guarnecida com arroz birubiru, fritas, farofa da cara, chuchu e servido na chapa. Top. E eu pedi um suco de frutas vermelhas. Uma Coca Zero. Gente, aqui é bem gostosinho. Sem gelo. Só depois eu vou mostrar pra vocês. Eu estou um pouquinho mal. Eu passei um pouco de mal. Obrigada. Eu passei um pouco de mal no carro, porque eu não me dou muito bem com estrada. E eu estava com fome ainda. Tem muita volta, dá muita voltinha. É horrível. É, todo puxado, né? Olha, gente, que bonitinho o centrinho. Ai, meu Deus. Deixa eu tirar aqui, amor. Olha que lindo, gente. A gente tava nesse restaurante de esquina. Bem bonitinho. Vamos nessa, amor. Tem mais aqui dentro. Vamos entrar só nessa vilinha? Olha que lindo, Gusta. Tira uma foto nossa aqui. Olha essa lojinha, gente. Nós vamos voltar nela. Olha que lindo. Ah, é tudo muito fofinho aqui. Beautiful, beautiful. Gostou? Sim. Eu também. Eu mesma me gravo, galerinha. Porque o Gustavinho não me grava. Brincadeira, Gusta. Olha lá. E esse aqui é o de verdade. Acho que eu vou pegar pra minha... Doce de leite com pistache. Doce de leite com café, doce de leite com avelã. Aqui eu não gosto muito de doce de leite, então não adianta. Gente, que fofinho que é aqui. Olha. Nossa, olha o tamanho disso aqui. O que é isso? Trufa. Trufa ao leite. Ah, tá molinha. Eu pensei que falei que tava aberto. Parece que tá solto. É, mas é pra pegar com isso aqui, ó. Não com a mão. Profundo no teu. Ah, não, é que esses daqui é com esse aqui. 100 gramas. Ai, que lindo esses daqui, ó. Bombom, beijinho. Acho que me dá um docinho, né? Olha, amor, que diferente. Olha, pinhão de chocolate trufado. Esse aqui é massa. Olha que delícia. Nossa, que lindo. Verdade. Top. Olha as línguas de gato. Oi? Tem queijo também. Ah, é o queijo. Eu vou levar. Eu vou levar pra minha mãe. Pega uma sobremesinha pra você levar. Olha, gente, que bonitinho. Tudo muito lindinho. Olha. Muito bonito. Eu vou levar esse chocolate de pistache. Porque eu amo pistache. Aqui tem uns vinhos. Aqui tem os queijos que nós vamos levar pra minha mãe. Ó, tem uns gelato aqui. Tá aqui, Ó, tá bem bonzinho. vamos lá então. Doce de leite pra mim.
Não, vamos. Eu vi, fofinho, né? Ai, olha que lindo o teto, não tinha visto. Olha, gente, que bonitinho. Imagine de noite. Fala aí, amor, do que você pegou, seus bombons? Peguei dois bombons de... Fala mais alto. Peguei dois bombons de doce de leite, não, de paçoca. Doce com Eu acho que é só de bombom italiano mesmo. Olha, gente. E eu peguei doce de leite também. Enjoado, né? Doce de leite 0 a 5. Enjoado. E eu peguei um queijo Minas. É o Meia Cura Vovó, o nome. Pra minha mãe e pra minha avó, porque elas adoram queijos. E peguei uma barrinha de pistache, que eu adoro pistache. Quem for em algum lugar de doce, essas coisas, tudo que tem pistache eu adoro, então já sabe. Olha, gente, que delícia. Meu Deus do céu, isso aqui tá com uma cara muito boa, né, amor? Olha a danazinha ali. Essa cara. O queijo, né? Como eu falei. Ihu! E o brownie é lá do chalé, que eu nem comi ainda. Aí agora o Gu tá terminando de comer e nós vamos voltar pra São Paulo. Né, Gusta? Eu vou tirando uma soneca. Graças a meu bom Deus. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. E vou acelerando. Do vlog no chalé. E dando uma turistada por aqui pela... Que cidadinha é essa, amor? Que aqui aqui é Sapucaí. Não, não é Sapucaí, não. Sapucaí é lá perto de onde a gente tava, de Gonçalves. Aqui é outra, Pinhal, São Pinhal, alguma coisa Pinhal. Esqueci agora, mas eu coloco o nome aí na legendinha. Ai, gente, aqui é muito lindo, olha isso. Olha isso, gente. Olha lá. É tudo muito fofinho. Muito lindo tudo. E eu estou muito feliz de estar gravando meu vlog, porque eu adoro registrar tudo. Porque registros é sempre bom, né, galera? Pra todo mundo. E nós fomos nessa barraquinha aí, ó. Barraquinha não. Nessa lojinha aqui, que o nome é Santo Empório. Gente, também é uma graça. Eu gravei uns takes lá dentro. Que lindo, gente. Pelo amor de Deus. Olha, gente. Nossa. Que lindo, gente. Sério. Essa cidadezinha é muito linda. Tá doido. Bem turística mesmo. Bem bonitinho. Tem uns cafés também, seria gostoso. Mas como a gente acabou de almoçar, não é viável. Tudo donazinha pro Gustavo. Todo mundo que é velhinho, donazinha é minha avó. Todo mundo que é velhinho, ele fala que é minha avó, donazinha. Aqui, gente, que lindo. Todo mundo que é velhinho, mulher, óbvio, né, Gustavo? Nem precisa parecer minha avó. Só estando velhinha, ele já fala, donazinha. Tinha aqui. Tudo enfeitado do Natal. Outlet aqui, né? O emoji do vídeo, né? Eu já disse ontem, vai ser o emojizinho com óculos de sol. Olha, gente, é tudo muito lindo aqui, é tipo tudo muito rústico, né? Sei lá. É rústico, amor, que fala quando... É, tipo, tudo muito rústico, muito lindo, é muito bem centrinho, sabe? Da cidadezinha 3h29. Ai, que lindo, gente. Olha lá, Jardim dos Pinhais. Olha aí, ó. Tchau. Como tá aí, Gu? Tá enxergando tudo bem? Olha a chuva que está caindo na
apoio, porque o negócio tá tenso. A gente tá passando por Tremembé agora. Pra cá, amor. Faltam 2 horas e 25 ainda pra chegar. É que nós saímos da cidadezinha que nós passamos e aí passou um pouquinho e começou a chover. Aí tava tranquilo a chuva, aí depois ficou muito forte. Aí aqui tá muito fechado o tempo. Era só isso, um update pra vocês. Beijinho. Eita, tá chovendo granizo agora. Chovendo granizo, olha isso. Carro bem pleno. Nossa, meu carro, velho. Eu nunca mais vi chuva de granizo. Vai ter que ter um vídeo de chuva forte. Quando eu era pequena, eu falava que Deus tava limpando a geladeira. Mas eu não sei, tipo, por que de verdade, o sentido. Tá forte, amigos e amigas. Mais um update, vamos ver. O próximo é o quê? Foi chuva de granizo. Novos updates por aqui. Olha como estamos. Gustavo tinha razão. Next Show. O bodybuilder é visionário. É isso, galera. Agora estamos em paz. Let's go. Agora são 4 p.m. Beijo. Agora estamos no update de trânsito, né, Gu? Isso mesmo. Estamos aqui paradinhos. Isso aí. O trânsito tá paradinho. E o mega paciente, porque ele odeia trânsito, ele é bem paciente. Olha lá, mega paciente. Sobre paciente. Mas é isso, galerinha. Beijinhos. Hi, guys! Agora estamos no pedágio parados. Como você está se sentindo nesse trânsito, Gusta? Previnho, meu. 5h29 da tarde. Previsão de mais 1h20 no segundo Waze. Por que você tirou seu chicletinho, Gu? Comeu doce. Pra comer o doce de quem? Meu doce. O dele ele já comeu, aí eu tô comendo o meu, ó. Que a gente tinha comprado no mercado. Pra comer lá, né? E de pistache. Isso, pra comer lá. E quem já comeu? Comi lá, como a gente falou pra comer. Ah! Não. Agora eu sou obrigada, viu, galera? Pra você ver como a relação é tóxica. Eu sou obrigada a comer o meu chocolate lá. Que a gente comprou pra comer lá. Sendo que eu não sou louca igual ele. Ele comeu um monte de bisnaga com creme de maltine. Comeu os recheadinhos de chocolate. Comeu bate-chocolate. Gordinho. Comeu tapioca brownie, né? Que a gente ganhou. Eu não comi ainda. E o Gusto, ó. Você acaba no doce, tá, galera? Você acabou por causa da sua calma agora. Demais. Tchau!